Para ele pronto colaborou com a justiça, para caso de limite jornalista nesse serviço. Caso desentendimento entre a equipa se atou o jornalista Sirané, acontece foi na Laisne, bem a equipa segurança halo atuação, o de radão negociante Sirané Sassan e a estrada Nini em Campo Umbaru, no Fatuhada. E a ocasião, né, membro PNT Limos, halo atuação, o de assegura jornalista, né, bem halo cobertura para atividade referente, o de lori para polícia esquadra Dom Aleixo. Comandante PNT Município de Li, superintendente Sefi Orlando Gomes Ateten, Penitele pronto coopera com a justiça, banheira jornalista Sira Nebessai vítima la satisfaz o atuação ne. Processo se lavela, processo lavela, e te rein minha progresso ne, e te se rein tivel mai. Coopera, tenho que coopera para botar tudo em lio os processos de investigação. Antes ne conselho imprensa mos russo se atou no Penitele, atu cria comunicação um dia com o jornalista Sira ia terreno, Nunela Belha Moço, desentendimento. Polícia halo identificação ba jornalista na rua e a terça calan, mais ou menos tuco alu calan e a comoro, bem ir halo cobertura ba equipa se atou nebe halo atuação ba vendedor, sira nebe fan modo e a estrada ninin. Equipa cobertura, GMN.